Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Acompanha aí, vamos para mais um videozinho de Free Fire jogando aquela BR ranqueada, jogando CS com os inscritos. Acompanhe, deixe seu like e bora que bora. Fala rapaziada, vamos que vamos para mais um videozinho de Free Fire. Acompanha aí, tropinha, mais aquela partida BR ranqueada, jogando com a Duo aí, Cindy. GTZ, que eu não sei o que que é isso. É gostosa, Que gostosa. é isso, menino? Eita, tem muita gente caindo aí já, velho. Acho que eu Tati. vou morrer já. Eu vou matar a Eu vou matar sem arma. É boteco, irmão. Mas se eu não tenho arma, como é que eu bato o boteco? Tô com uma troga, mano. Ah, Cindy. O cara da sua que tava contigo me matou. Ah, a culpa é minha? Peguei nas costas. É, total. Vai de boa, relaxa. Daqui a pouco eu tô voltando. Ah, velho. Matei dois, velho. Morreu. Tô contigo aqui no cubo. Filha da mãe. Ué, mas consegui matar dois. A culpa é tua. Não, ô Cindy, pensei que tu era legal. Já botou nós pra morrer, pô. Acontece nas melhores famílias. É os guri, pai. Ô, como é que baixa o som desse coisa ali que dá o. Meu Deus, parece dar o um tiro no ouvido do cara. Esse dos Bicho, 5 bem de fora. segundos. Não tem como baixar o som, não? Bicho, eu não entendi o que tu falou. O som daqueles 5 segundos da. Que fica contando. Não dá de baixar isso? Não, acho que não. Meu Deus, parece que dá um eco no ouvido do cara. Tem gente contigo. Ai, ai, ai. Comigo? Sim. Peraí, pss, pss, pss. Aqui em cima. Aonde? Acho que tu tá doida. Por aqui. Tá nada. Tá sim. O que eu acho? O volume tá muito baixo aqui no meu celular. Tem gente contigo? Falei que tava aqui. Eu falei que tava também. Ah, tá Achei ele comigo. lá em cima ou em cima? Eu não sei de onde eu tomei. Achei. É boteco. Eu acho que era boteco. Deixa eu Vamos ver se dizer eu que não acho. era, né? Tomou capa. Olha como é pequenininha. Tem uma kill aí pra me roubar? Então, Nossa, você aqui, na tá direita, na direita, na tem direita. tem tem Ó, tá atravessando tudo aqui, ó. Que isso? Achei. é boteco de matador. Atravessa tudo. Isso aqui não era boteco não, pô. Sei. Ai, ai, ai. Par de papai aqui, ó. Acho que eu vou sair. Que dá? Tem mais contigo. Comigo? Meu pé tá vermelho aqui? Tá. Achei, achei, achei. Teu pé tá vermelho. Por que que tá falando baixo? Minha mãe tá dormindo. Vamos acordar, vamos. Já é 9 horas. Ela tá aproveitando que ela tá de férias do meu irmão. Férias do teu irmão? É. Por que, cara, ele incomoda assim? Não, é porque aqui em casa todo mundo trabalha, menos ela. Aí ela faz a marmita do meu irmão, 6 horas da manhã. Meu Deus. Tomou
Também não tá de férias, então. Mas não é mais fácil ele comprar a marmita? É muito caro. É nada, pô. Assim, todo dia dá 15 conto numa marmita, tá doido, doido. Então, pô. Então, pô. Ai, desidei. As ideias, tio. Querendo uma parte. Eu Compra. tô tentando. Só tô com 400 moedas. Nossa, sem guardar pra mim se eu morrer, cara. Tem que pensar em mim. Ah, barrete vale mais. Nossa. Pisou em cima. Eu tinha até 200 moedas, agora nem vou mais dar. Quero que se lá. A hora que tu morrer, eu vou passar por ti, pegar a moeda e comprar a barrete. É, gente, vocês estão vendo, né? Ela não pode rir, a mãe dela acorda e dá tapa nela. Uma menina de 30 anos apanhando. Tenho 24, gente. Você tem 30 anos e mora com a mãe ainda, rapaziada. Não joguem Free Fire, vão trabalhar. Eu trabalho. Não, não. Pode mudar de trampo aí. Eu preciso mesmo Não. trabalhar na minha área. O que que tu faz? Eu trabalho como monitora de transporte escolar para crianças especiais. Sim. Mas tu se formou no quê? Me formei em laboratório. Tem cara aqui, não é boteco. Em laboratório? Aham. Como assim? Análises clínicas. Você faz exames. Tu vai achar em mim, moço? Se tu for achar em mim, já me poupa o trabalho. Tô contigo. O outro tá aqui, o outro tá aqui. Ah, tu parou, sua filha. Tentou pegar minha kill, né? Sai daí, Cindy. Não, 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 dei capa nele, pega ele, pega ele. Valeu. Valeu, Cindy. É. É nóis, parceiro. Valeu, Zica Vírus. Valeu, Zica Vírus. Eu tô com 1.200 moedas aqui, ó. Toma. Não sinta inveja, tá? Você magoou meu coração. Tu nem tem coração, rapaz. Sim. Ah, pai, como é que ele sabe? Eu tenho sim. De graça. Ai. Eu queria grosa X, mas não tem. Quer pegar na grosa? Eita, prela. Claro que sim. Tá acho que eu vou perder tempo, pô? Claro que não. Nunca. Ó, deixei 600 pra te salvar. E você é um botequinho que só fica papando aqui dos outros. Ah, mentirosa. Tentou papar minha kill, não conseguiu e agora fica aí falando. Meu olho. Aham. Ai, como é que é que a peça é tão fingida, mano? Olha lá, olha lá. Que? Ah. Vai dizer que era teu também. Eu dei 5 nele.
No mapa. Ai, eu vou ficar longe de você. Não, eu quero ficar grudado aqui, ó. Vem aqui. Vem aqui, vai me abandonar? Que isso, cara. Olha que é o papo. Não deu tempo, tá sorte. Não, vem aqui, a gente é adulto e tem que ficar junto. Nós estamos compartilhando uma mesma partida, só isso. Nossa. Vou levar pro coração. Não leve isso. Não é isso. Agora eu vou matar o squad sozinho. Tem que levar. É. Tem que levar, tem que levar nada, sai fora. Aí já vou. Não quer não? Vixe. Vai no próprio, ele não quer paz de amor. Ele quer tiro, porrada e bomba. Oh, que loucura. Cadê, cadê, cadê? É um squad? Não. É um trio. Mundial, não sei porquê. Se tu papar minhas kills, olha, eu dou tiro na cabeça. Tu vai sentar na cabeça. Onde é que tá pra mim papar? Não sei. Achei lá, ó. Tá marcado. Tá marcado e tá miado. Se escondeu. Eu vou rushar nele. O outro tá aqui. Tá miado. Rapaz, tá certo isso. Os caras ganham com o meu codego. Cada um por si, né? Claro. Cadê tu aqui pra me ajudar? É, você falou cada um por si. Não, me arrependi, vem aqui. Tô tratando dos meus B.O.s. Eu tô só risando, cara. Ai, sei. Tá mal aquele gel? Tá. Tá aqui. Comigo. Vem cá. Calma. Já era. Culpa tua, hein? Culpa tua. Ficou jogando praga, hein? Aí, ó, ele tá aí na esquerda. Vai, tia. Eu confio em ti. Mentira, não confio. Não deixou pra morrer. Quadra aqui, o pando aqui, ó. Ui, ai que bala. Vamos, galera, highlight da Cindy. Eita, Cindy, e ganhou ainda. É buia, tropa. Vamos ver quantos pontinhos. Caraca, 69 pontos. É isso aí, rapaziada, tamo junto. Muito obrigado aí, deixa seu like. Deixa nos comentários o que você achou. Carreguei a Cindy aí, ó, 3.200 dano. Ela papou tudo minhas kills, tropinha, mas vamos que vamos. Bora.